hoje eu vou falar um pouco para vocês sobre o curso de cuidador de idosos que nós estamos lançando. É um curso com uma carga horária de 30 horas, né, onde a gente prepara o profissional para atuar no mercado de trabalho nessa área de cuidador de idosos, né? A gente sabe que a população está envelhecendo.